algo de encantador em nosso Sol que o torna muito atrativo para certos tipos de fenômenos que, por enquanto, não conseguimos explicar, mas aos poucos nos são reveladas pequenas peças desse quebra-cabeça. Devemos lembrar de um caso polêmico que ganhou muita repercussão na época e que até hoje permanece sem explicação concreta. Em 11 de março de 2012, um objeto cerca de 100 vezes maior do que a Terra teria supostamente sugado material de nossa estrela. O ocorrido foi captado pela sonda SDO, que percebeu sua silhueta à frente da radiação do Sol. Podemos perceber que não apenas um objeto interage com o Sol, mas minimamente dois objetos, que depois são ejetados a uma velocidade espantosamente alta. A NASA, posteriormente, levantou a hipótese, sem focar na silhueta esférica e no cordão umbilical produzido, de que o fenômeno teria sido um buraco coronal e que, apesar de ser misterioso e inexplicável, é algo comum na superfície do Sol. Entretanto, em nenhum outro momento de vida útil da sonda SDO foi captado fenômeno sequer semelhante a este. Deixado este mistério para trás, agora nos encontramos diante de mais um, talvez ainda mais profundo e mais enigmático. A nossa equipe, que se dedica somente às questões de OVNIs, investiga um caso que somente agora podemos apresentar a todos vocês com segurança. Em 25 de outubro de 2006, a NASA enviou ao espaço a STEREO, Solar Terrestrial Relations Observatory, com o objetivo de estudar as influências solares na superfície do planeta Terra. O projeto se baseia em duas sondas gêmeas, STEREO A e STEREO B, capturando informações de diferentes ângulos do Sol. Foi então que o que veremos a seguir foi capturado. No dia 13 de dezembro de 2006 ao dia 23 de janeiro de 2007, vemos um pequeno ponto preto viajando ao redor do Sol, ignorando completamente sua gravidade e o seu calor. Que objeto seria este que vence uma temperatura superior a 2 milhões de graus, uma gravidade 27 vezes maior do que a Terra e ventos solares a uma velocidade absurda que transformaria em pó qualquer corpo próximo? Quem ou o que poderia ficar tão próximo do Sol e de maneira desafiadora por tão longo período? Mas não para por aí. O nosso objeto, que parece procurar algum lugar específico do Sol, continua sua jornada. De janeiro de 2007 até março do mesmo ano, ele finalmente parece encontrar um ponto de interesse. Estranhamente, ele ficou por lá durante 8 longos anos, dançando com o Sol. Acreditamos que este objeto ainda esteja por lá, pois a STEREO B, sonda que capturou todas essas imagens, foi misteriosamente desativada pela NASA, tendo seu último registro no dia 21 de agosto de 2014. No nosso entender, nossa estrela tem sido monitorada talvez com o intuito de mantê-la equilibrada. Talvez não tenhamos sido vítimas de um extremo flare solar, porque sofremos ao longo dos anos várias intervenções. Observem bem os vídeos
E vejam que, agora entrando em um novo ciclo, não podemos afirmar o que esperar do Sol, nem como ele vai se comportar. Mas acreditamos que se até hoje, supostamente, temos sido protegidos, sem sequer termos conhecimento do fato, assim continuaremos. Na sua opinião, o que seria tal objeto e o que ele estaria procurando ou fazendo no Sol? Por que ele o orbita e, contra toda a racionalidade tridimensional, consegue ficar tão próximo e não ser reduzido a pó? Será que ele tem um poderoso campo protetor? Pelo tamanho, poderia ser uma nave, mas estaria ela durante todos esses anos parasitando o nosso Sol ou trabalhando em nosso favor? Seria uma nave benevolente vigiando o portal que existe por lá? Nossa pesquisa continua. Deixe seu like e comente aqui a sua opinião. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.